Pelo menos 8 pessoas já morreram em 2017 em acidentes no anel rodoviário da capital. As obras de revitalização do trecho já viraram praticamente uma novela. O governo federal não resolve, nem deixa estado ou município resolverem. Enquanto isso, radares que poderiam aumentar a fiscalização na via permanecem cobertos por sacos plásticos. Os radares instalados há meses continuam fora de operação. Eles encobrem infrações e refletem o descaso. Hoje, no trecho mais perigoso do anel rodoviário, próximo ao bairro Betânia, na região oeste de Belo Horizonte, trânsito normal. Diferente dos fins de tarde, quando os congestionamentos costumam provocar acidentes graves. O último, na sexta, envolvendo 15 veículos, deixou um morto e 4 feridos. A vítima, motorista do caminhão, que teria perdido o freio, estava com a CNH suspensa e vencida, além de não ser habilitado para dirigir caminhões. Só este ano foram pelo menos 8 mortes. Em 2016, 33 pessoas perderam a vida nos 26 quilômetros que interligam as BR-040, 262, 356 e 381. A revitalização do anel rodoviário é uma questão histórica. Até um projeto doado pela iniciativa privada foi reprovado. O governo do estado tentou, em vão, tomar conta do trecho. A prefeitura também quer administrar a via, que já se tornou uma grande avenida da capital. Em entrevista ao Jornal Minas em abril, o prefeito Alexandre Calil detalhou os planos do município para o anel. Teve aqui, me dá um anel que eu vou fazer uma avenida. Não vai ser anel rodoviário, vai ser avenida metropolitana. O que precisa do anel? O anel precisa daqueles cones de borracha, né? Que cerca e fala assim, o caminhão só anda aqui nessa pista. Por que cone de borracha? Se for de concreto, um quebra, se fica todo enfileirado. Só anda nessa pista. Quem sair vai ser multado. Mas para isso, polícia ostensiva. Para este especialista em trânsito e transporte, a solução para o trecho próximo ao bairro Betânia é complexa e exige investimentos. A municipalização é um dos caminhos, mas não o único. A gente precisaria ter toda uma ação voltada especificamente para a segurança, né? Então, sinalização, áreas de escape, mais, sistemas de controle de velocidade, né? Toda a divisão dos canteiros que já foi feita, mas reforço, proibição de travessias e passarelas. Então, o anel é cheio de problemas e ele está pedindo há muito tempo por investimentos expressivos. Talvez seja a obra mais importante de Belo Horizonte em termos de sistema viário, hoje, sem dúvida nenhuma. Em nota, a superintendência do DENIT, o Departamento Nacional de Infraestrutura de Transportes, em Minas, afirmou que trabalha para abrir um edital para obras no anel. Sobre a municipalização da via, o assunto deve ser tratado entre Prefeitura e Ministério dos Transportes.